Ô, meus amados, eita, vambora. Tem um negócio interessante pra vocês. É a agenda do rei, ó. Quando for agora no dia 10, o sabadão, viu? Sabadão agora. Eu, Rei Nilo, a nossa cinegrafista, né, Augusta. E também a gauchona Rosa Martins, ó. E quem quiser ir com a gente. Eita, vamos estar lá no terraço, né? O Balhão do Chapéu. É, e tem um encontrão para quem quer ir com a gente, ó. É 15 para as duas, 15 para as duas, na catraca do metrô Artur Alvim. 15 para as duas, na catraca do metrô Artur Alvim, para quem vai é lá pro Balhão do Terraço, Balhão do Chapéu lá no terraço, viu? Então pronto, tem panfleto aí nas redes sociais do Rei, é só pegar lá que vocês têm todas as informações. Lá a gente paga apenas R$ 5 para entrar, viu? É, negócio lá é muito bom e é muito em conta. E banda lá entra hora e meia em hora e meia, tá entrando banda. E começa às 3 horas da tarde. Então pronto, o Rei não tem nem muita coisa para falar para vocês. Só quero dizer para vocês que não vão perder não, porque quem perder é porque é abestado, que o negócio lá é tão bom, que qualquer qualquer pessoa que não seja abestado vai para lá. Então é isso aí, vambora, né?